brinquedo. Qual que brinquedo que é esse aqui, Fabi? Ele passa segunda. Permaneça sentados e mantenha as mãos, braços, pés e piernas dentro da máquina de tiempo. Cuide a los pequeñitos e não recorra um dinossauro. Gracias. Hey, Whirlers, it's Chester here. Reminding you for your safety to stay seated at all times. Hands, arms, feet, and legs inside your time machine. Be sure to watch your children. And don't pick up any hitchhiking dinosaurs. Para su seguridad, permanezcan sentados y mantengan las manos, brazos, pies y piernas dentro de la máquina. Até o próximo, pessoal.